Vamos continuar o programa Anatomia do Poder, hoje entrevistando o professor Flávio Aschel, um dos grandes processualistas do país, titular da Universidade de São Paulo. Como eu faço em todos os programas, eu entrego um livro. Esse foi um livro que o Conselho Superior de Direito da Fecomércio, ele editou. Eu coordenei com meu filho e mais três conselheiros, com 20 e poucos autores, analisando 50 anos da eficácia do Código Tributário Nacional. Embora promulgado em 2016, ele ganhou eficácia no 1º de janeiro, validade em 1º de janeiro de 2017, quando a Constituição de 1967 entrou em vigor. E é um estudo interessante, porque os mais variados aspectos, dividimos o Código nos diversos aspectos para examinarmos o que deu certo, o que não, o que foi modificado. Então, eu lhe ofereço com a maior satisfação. E eu recebo com muito carinho e muita gratidão. Tá certo. Mas voltando ao programa, como nós estávamos conversando antes, professor, nós temos de rigor uma linha que, a partir da Operação Lava Jato, sensibilizou toda a população brasileira, de que havia muita corrupção no país, a meu ver, muita concussão, e foi confundida corrupção e concussão. Tivemos no país a Operação Lava Jato, com muitas pessoas, até às vezes violentando o direito de defesa, com um certo arbítrio, com uma enormidade de prisões provisórias, de prisões preventivas, condições coercitivas, mas a verdade é que a espinha dorsal da operação foi muito boa no sentido de efetivamente diagnosticar onde estava havendo profundo desvio de dinheiros públicos. Não é? Agora, a essa altura, nós estamos com uma realidade: o povo brasileiro sensibilizado, o Ministério Público talvez avançando demais, numa função que é essencial de administração da justiça, mas o Ministério Público não é poder. Poder Judiciário também, de certa forma, se considerando um superpoder, entrando na competência de outros poderes. Mas a verdade, a espinha dorsal, ela foi positiva. Como é que o senhor vê tudo isto e, ao mesmo tempo, toda essa legislação, principalmente a legislação anticorrupção? O senhor, que já deu palestra sobre isso, foi da Justiça Eleitoral e tem essa visão, entende? Do lado da advocacia, do lado acadêmico e, ao mesmo tempo, daquele que exerce uma função de magistrado. De fato, o grande desafio, como foi sugerido nas suas palavras, é o equilíbrio entre o combate eficaz à corrupção, sem o qual não é que fica prejudicada a economia, não há país, quer dizer, não há país viável. Com bases tão solapadas pela corrupção. E de um lado, e do outro lado, preservar aquilo que é a garantia de todos nós, e isso é o aspecto talvez mais difícil de transmitir ao leigo, que é a garantia da defesa, do devido processo legal. E aí seria preciso ser mesmo cristão, né? Se colocar no lugar do outro, porque ninguém escapa de uma acusação e de uma acusação eventualmente injusta. Então, o futuro a Deus pertence, portanto, então é preciso ter em conta aquilo que é patrimônio de todos nós e que todos nós queremos, todos nós cidadãos honestos, queremos que os corruptos paguem pelas faltas que cometeram. O que eu vejo, enfim, esse tema comportaria inúmeros desdobramentos, mas o que eu vejo é o seguinte: nós precisamos não nos descurarmos da Constituição, da República e da legislação. O combate à corrupção há que se dar dentro desses parâmetros. Fora desses parâmetros não há salvação. Haverá algo ilusório que nos levará provavelmente ao caos. O Ministério Público, ele desempenha o seu papel e o Judiciário também tem que desempenhar, e me parece que talvez sob essa ótica, algumas, como talvez como processualista possa dizer, me parece o seguinte: digamos, a dificuldade na persecução penal, desde a investigação até a instrução processual para a conclusão sobre a culpa ou não,
a dificuldade nesta reconstrução dos fatos não pode ser pretexto para um rebaixamento do estándar probatório em matéria sancionadora. Em matéria sancionadora, não apenas em matéria penal, mas especialmente em matéria penal, o órgão acusador sempre tem o encargo de acusar, de deixar bem claro quais são os fatos e de provar as respectivas acusações. Então, o que me parece é que ao longo dos anos, e isso não é de hoje, em alguma medida o órgão acusador às vezes fica um pouco confortável e um pouco descuidado com o encargo probatório e de alegação que lhe cabe, digamos, a partir, primeiro, de uma ampla divulgação de atos de corrupção e, segundo, da formação de uma espécie de juízo popular, de regra, de experiência comum, de que todos os políticos são corruptos, invertendo-se a lógica da presunção constitucional de inocência. Ora, se todos os políticos são corruptos, então não vigora a presunção de inocência, então o meu ônus de acusador fica rebaixado. E quando nós somamos a isso o papel dos meios de comunicação, que são indispensáveis para o convívio democrático e que prestam um serviço inestimável ao país, disso ninguém tem a menor dúvida. Mas não basta simplesmente ir ao veículo de comunicação, ter a divulgação do fato e tomá-lo como provado a partir da divulgação. E eu digo isso porque, como disse, fui juiz por 5 anos, tive um pouco dessa experiência. Eu acho que é consenso entre nós juristas que poucas coisas são tão relevantes quanto a independência judicial. Na medida em que a divulgação dos fatos pela imprensa e a formação precipitada, a priori, de certos juízos acerca de culpa e de responsabilidades ficam consolidados, tira-se do julgador a possibilidade de formar juízos isentos dentro da sua independência. E, de fato, essa situação é muito preocupante. É preciso que todos nós cidadãos entendamos que, por exemplo, essas manifestações públicas de repúdio a fulano e beltrano, porque tiveram tal ou qual posição, elas não contribuem para o convívio democrático, não é? Então, um dos pontos que me parece, portanto, então, mais relevantes é de que a legislação de combate à corrupção evoluiu bastante para estabelecer que os meios de investigação e de persecução ficaram em patamares razoavelmente compatíveis com o grau de complexidade da criminalidade. Basta ver a lei do crime organizado e a lei anticorrupção. Então não adianta dizer, ah, não se conseguiria de outra forma descobrir se não fosse prendendo o indivíduo. Não, pelo amor de Deus, isto é uma espécie, me desculpe a expressão, de um pau de arara, né, um pouco mais sofisticado. E pior, quanto mais sofisticado nessa matéria, mais odioso. Então é preciso que o órgão investigador tenha competência para, dentro dos parâmetros constitucionais e legais, investigar, e todos nós queremos que seja assim, ele tem mecanismos para isso, que encontre respaldo no Poder Judiciário para isso, mas que não se descuide disso, porque fora daí, como eu disse, não vejo salvação. Olha, gênero, número e caso, concordo. Se nós analisarmos até do ponto de vista constitucional, o senhor acha, artigo 144, parágrafo 4º, declara que polícia judiciária terá que ser exercida exclusivamente por delegados de carreira. Ministério Público não pode presidir inquérito policial. É o que está na Constituição. Agora, se o Ministério Público, pelo 129, tem o direito de fiscalizar a polícia, nem por isso esse direito de fiscalizar lhe dá o direito de presidir o inquérito. Porque o presidir, ele é parte e juiz ao mesmo tempo. E quando ele pega os tribunais populares através da imprensa, fazendo com que primeiro comunica à imprensa para já ter o julgamento popular, para depois levar, e vai presidir o inquérito, fazendo ele as provas que bem entende, e muitas vezes dificultando o próprio exercício da defesa. Por que polícia judiciária na Constituição? Quem interpreta o 144 em todo o capítulo que nós constitucionalistas chamamos do regime constitucional das crises, que é o título 5º, Estado de Sítio, Defesa, Força Armada e Segurança Pública, é que é aquele que alonga manos do Poder Judiciário. O que representa o Polícia Judiciária? Representa o vestibular do processo penal.
caberá ao Ministério Público dar início ao projeto, ao processo. Mas o advogado é defender, eles têm que ter igualdade de condições. São funções essenciais da administração da justiça, igualdade de condições, o advogado, o Ministério Público. Então, esse exagero, muitas vezes, faz com que, efetivamente, nós possamos ter um abalo, digamos, das instituições democráticas. Nós estamos chegando ao fim do programa, Flávio, eu gostaria muito que o senhor fizesse as suas últimas considerações para o nosso telespectador, que deve ter aproveitado muito as suas missões, entende? Para o Brasil inteiro, que vai para todos os estados do Brasil. Aproveitar talvez as dúvidas que fiquem aqui, não apenas para mais uma vez dizer da minha alegria, minha honra por estar aqui, a gratidão pelo convite e talvez transmitir esta uma mensagem otimista. Nós estamos passando por um processo de depuração, de limpeza. Muito da, digamos, sujeira que aí se encontra, certamente já estava acumulada há muito tempo, mas nós vivemos aparentemente um momento de luz. E na luz é que todo este problema aparece. E então, aproveitando a luz, que é uma coisa positiva, e pedindo ajuda, sempre ajuda superiores que possam nos guiar pelos bons caminhos, eu creio que nós temos um trabalho árduo pela frente. O Ministério Público tem feito o seu papel, mas com equilíbrio eu acredito que nós poderemos superar, enfim, ter êxito no combate à corrupção e permanecermos no Estado de Direito e na democracia. Eu agradeço muito, professor Flávio. Meus telespectadores, espero-os novamente no próximo domingo. Música.